É melhor. É melhor, mas... Ah, vai ser mesmo. Mata a da equipe do cara. Tu vê se vai correr lá atrás. Não, vem aqui não. Esquece que vem, vem na asa, né? É que hoje eu tenho você. Os caras grandes, né? É, o Rio. Fácil o jogo. Eu faço direto. Porque não dá pra vir pra cá. Aqui você tem que fazer isso. Esse braço aqui é ruim. Entendeu? Porque se eu ficar aqui, ó, o cara começa, o cara fecha aqui. Ele começa a ficar, mano, então abre aqui. Já não estou aqui. Pode falar uma coisa. Mas se você não ganha em clima, você ganha na cabeça. É, beleza. No treino eu jogo. Essa aqui faz. Troca a mão. Isso aqui, tá parado. É parado, né? Tá vendo que não tem espaço nenhum aqui, né? Aqui entre a sua nuca aqui e o meu braço. Agora o que eu vou fazer? Olha aqui onde está minha mão, tá vendo aqui? Ó. Agora eu faço isso. Ó, ó. Senhora. Entendeu? Não, não faz, faz a pegada, se segura. Não, não faz pegada. Se não faz a pegada, não é meu, velho. Me dói teu dedo. Eu não consigo. Nossa, não tem que mudar, né? E não tem como o cara segurar. Tipo, vem pra cá. Ó, ó. O banco não tem nada a ver comigo, mas como você mata do Bernardo? A do Bernardo bota o cotovelo aqui em cima e fica segurando. Não tem nada a ver comigo, não tem nada a ver, pai. Tá maluco? Mas tu domina essa mão, vem aí. Ah, o que eu vejo ele fazer o tempo inteiro é essa aí. Esconde o cotovelo aqui assim, né? Esconde aqui, essa aqui, vai aqui. Não, não fico muito esticado assim não, porque eu fico com medo de tomar um. Eu não tenho essa paciência, ele tá vendo um jogo legal, mas só que... Mas é tão arrumado, que às vezes eu consigo colar na hora da cabeça. Porque realmente ficar é chato, eu só fico aí pra não ser raspado, entendeu? E não, não deixar ele subir. Porque se ele não é esse aqui, é chato. É, essa é a minha ideia. Não deixa. Prende a meia aí. Pode ligar. Ele corrente. Não, é. É, vai guardar, né? É. Ah, não, tá tranquilo. É difícil pra caralho. Passar a guarda cruzando. Obrigado. Ele chuta a bunda e você só tentar fazer coisa. O Leonardo é um cara que se ele fizesse assim, aqui, ó. O foda é que ele começa a ser muito bom. Não, mas aí é tranquilo, porque vai, estoura. Vai aqui, vai quebrar, tá vendo? Isso. Aí o que vai fazer? Vai ligar? Aqui não bateu. Não, mas vai tirar a cabeça. Aí ele vai trocar pra cá. Essa é boa, velho. Aí aqui é a mesma coisa, eu vou fazer essa coisa. Não, nunca mais. Agora vai. Aí, gente.